Põe aí não. Não, assim não. Aí, velho. Deixa aí, aí assim. This one's good, I can't see that far, right? Ah, tem volta mais. Vambora. Puta que pariu. Caralho. Vai. Lembra da contagem, né? Quando a mola parar. Quando a mola parar, vai. Ai. Quatro, viu? Guys, ready? Do you want to take calm down or do you want to go like randomly? Que louco, velho! Top demais! Essa Ou eu vou de novo, fácil. Fácil, é muito fácil. Bom, é muito. Nossa, velho. Ou é muito bom, velho. Top. Caraca, okay, que doido. Essa foi doida. Ou e ele sacaneou a gente. Sacaneou. Mas assim, ah, vocês querem contar ou não? E vou. Que sacanagem. Ai, ai. Essa foi boa. Que top. Foi véio. Muito doido. Foi fraco. Pra quem mais? O que você acha, velho? Não foi fraco, não. Nossa. Sem desculpa, mas não foi fraco, não. Realmente. Ué, eu ia de novo. Ó, se fosse uns $50... É. Eu ia de novo. Eu também. Mas é 85 dólares. Aí é. É, ó, o negócio balança, por isso que eles. É, tem tipo pra cima, pra frente, pra trás. Essa foi doida.